Olha, eu quase caindo aqui. Vamos Quer entrar dizer, lá. eu caí mesmo. Eita. Eu não acredito que eu fiz isso. Ai, ai, ai. Bom, Ele pelo se menos tô. matou? Mas se eu me matei. Ele se auto-suicidou se a si mesmo. Ô, louco. Ah, Tá não, entrando mesmo velho. não?